bênção e as minhas orações a vocês que nos acompanham. Nós vamos iniciar pedindo a intercessão e saudando também nossa Mãe Maria. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, em nossos corações a vossa graça, para que, conhecendo pela anunciação do anjo a encarnação do vosso Filho, cheguemos também por sua paixão e morte na cruz, a glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. O Espírito Santo age em nós, mas com a nossa participação. Daí algumas atitudes importantes da nossa parte. Por exemplo, o desejo de Deus, né? A docilidade, a nossa atitude de pobreza, de humildade e a nossa oração. Ó Deus, nosso Pai, abençoai as famílias. Abençoai os pais, os filhos e todos os seus membros. Abençoai também aqueles que nos ouvem. Abençoai os doentes. Abençoai, Senhor, a água que poderá ser aspergida sobre as casas ou bebida pelos membros de nossas famílias. Que ela seja sinal da vossa presença, saúde para o corpo e para a alma. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma boa noite para todos. Até o próximo programa, se Deus quiser.